por favor. Eu queria falar com Madame Crisálida. Consulta? É. Da parte de quem? De Dona Lourdes. Uma moça alta, de óculos. Uma que tem um filho doente. Ela esteve aqui na semana passada. Pode entrar. Com licença. Preciso estar de olho. É. Polícia não é sopa. Mas a semana passada eu fui em cana. É caso sério? Deus é grande. Vontade. Sai daí, vai, vai, tudo lá pra dentro. Vamos. Fique quieto lá dentro, hein? Não repare nas arrumações. Ele tem criança, sabe como é? Minhas são de arder. Olha que eu vou aí de chinelo, hein? Então, sete. Ai, desculpa, deixa eu ir aqui no fogo. Uma aflição tão grande, Madame Crisálida. Silêncio. Vejo em sua vida uma mulher. Mulher? Loura. Meu Deus. Cuidado com a mulher loura. Tudo o que as cartas dizem. Quanto é? 50 cruzeiros. Passar bem.
Kika não é jogador de futebol, não, meu amigo. O Kika tá comendo a bola, rapaz. O Vasco domingo vai dar um banho, isso nem Ah, vai, eu quero ver. Eu quero ver sim. Vai dar banho em coisa nenhuma, rapaz. Vai dar banho em coisa nenhuma. Mas o Vasco do dois de vantagem, não vale nada. Ah, você é besta, rapaz. Você é besta. Biga. Fluminense que é o São Cristóvão, não apito. Que apito? Você não entende nada de futebol, não pode discutir futebol comigo. Você não entende nada de futebol? Ademir, joga. Não interessa, quer ou não quer? Você está dos dois vantagens. Casadinho, aqui, quem mais? Estou desempregado, outros bichos. Quer dizer, na última lona. Mas estou tão certo que vai ser uma barbada. Se eu tivesse dinheiro, sabe o que eu fazia? Que quer saber? Pô, rapaz, você é boi de bico. Não interessa, deixa eu falar, rapaz. Eu entrava no Maracanã, muito bem. Digamos que umas 100 mil pessoas assistindo. 100 mil aí! 150 mil! 150 mil, 200 mil, não interessa, rapaz! Eu entrava no Maracanã se eu tivesse dinheiro meu de bolso! A gente apostava com aquelas 200 mil pessoas no Vasco! A gente tinha aquela gata assim na cara, de sacanagem! Seus cabeças de pobre! Seu Vasco! E doutor de vantagem! Que juro que é fazer a independência! Que é lavar a égua! Sol tricolor! O que é? O que houve? Tira o pastel que eu vi. Vai demorar? Alô, rádio ouvintes. Já estou saindo. Rádio Nacional, Rio de Janeiro, Brasil. Atenção, a hora oficial, a hora Omega. Precisamente, 20 horas, 5 segundos na capital da República. Senhoras e senhoritas, o famoso creme dental Colgate. O criador dos mais belos sorrisos. E Paulo Nietzsche. O sabonete embelezador da mais alta qualidade que existe. Apresentam. Fora de hora. Depois se queixa de dor de barriga. Emocionante novela, original de Ítalo Del Mar. Nascida para o amor. Beijá-lo. Beijar? O senhor. Não. O senhor não quer? Zerinha, ele não estaria perto. Não é isso. O senhor recusou. Meu bem, deixa eu explicar. O senhor talvez não me veja mais. Não é isso, meu anjo. Já sei. O senhor acha que eu não devia ter pedido um beijo. Não é isso. Não condenaria você. Você é meiga demais. Se fosse outra, não teria importância. Por quê, Dr. Paulo? Nem eu mereço seu beijo. Não sei. Mas acho que esse beijo marcaria a sua vida. Eu quero ser marcado. Dei a parte toda e não encontrei emprego que prestasse. Mas eu não posso, nem devo. Eu sou um homem feito, sou um adulto. Você é uma menina. O senhor é que pensa que eu sou uma menina. Serena, um dia você encontrará alguém. Alguém. Não quero ninguém. Sabe onde eu fui hoje? Se me acontecer alguma coisa. A cartomante. Se me internar em tal que me indicaram. Você é teimosa. O senhor vai sentir remorso. Disse pra não ir. Pois olha. Fui e não me arrependi. Eu diria... Ela me abriu os olhos direitinho. Por que não disse? Eu diria se estivesse morrendo.
Sabe o que ela me disse logo de cara? Acho que estou melhorando. Eu tomasse cuidado com uma mulher loura. Não, velhinha, não. Não deve haver que nada tal? Entre nós. Nada. Daí? A não ser amizade. Acha pouco? Eu sou tão mais velha. Você é tão... Então você sai de casa. Debaixo de um toró daqui. Larga-se buscar fundós do Judas. Atrás de uma cretina. Mas, criatura, presta atenção. Escuta. Zezinho. Dá uma opinião. Um palpite. Quem será essa mulher loura? É o que sei, Zezinho. Vê se te lembra. Loura? Quem pode ser? Tua prima. Qual delas? Ora, Zumira. Qual é a tua prima que mora aqui do lado? Qual é? É claro. Glorinha. É. Glorinha. Só pode ser ela. É ela, no duro, oxigenada, mas loura. Paga a luz e vem dormir. Fulana. Além do mais, me aparenta. Longe, mas é. Nunca lhe fiz nada. Sempre a tratei assim, na palma da mão. Um altíssimo negócio, essa cartomante. Ah, agora eu sei de tudo. Essas dores nas costas. Hoje eu passei o dia todo com tosse. Nariz entupido. É gripe. Gripe o quê? Macumba. Macumba, sim, senhor. Macumba que essa cara me fez, aposto. Mas a mulher é protestante, Zumira. Protestante? É fingimento. Máscara! Você acredita que ela é tão séria como diz? Hein? Pois sim. Não é mais séria do que ninguém. Tão cínica. Diz apenas o seguinte, vê se pode. Mulher que beija de boca aberta é uma sem vergonha. Pode ser o marido, pode ser o raio que o parta, mas é uma sem vergonha. Quem não vê logo que isso é falsidade? Para começo de conversa, quase não sai mais de casa. Depois não vai à praia, não põe maiô. Por quê, meu Deus? Que coisa horrível. Eu, hein? Mais pra cima de mim, não. Onde é que nós estamos? Toninho. Toninho. Toninho! Por essa luz que me alumia, essa gata está cavando a minha sepultura. Não faz carnaval. Olha só a sua ronqueira no meu peito. Espia. Glorinha está cavando a minha sepultura.
Guria, onde é que você meteu minha calça? Como é que é uma praia? Deus me livre. Com as dores que estou sentindo, depois não aprovo mais praia. Esse negócio de biquíni. Me converti, sabe? Depois não tenho maior. E o teu? Joguei na lata do lixo. Mentira. Te juro. Que bicho mordeu? Não sei. Mudei muito, Toninho. Sou outra. Vou me batizar outra vez. Ah, essa não. O que quer contigo? Sabe onde eu vou hoje? Nem imagino. Vou na igreja teofilista. É o quê? Bíblia. Você não entende disso. Que mágica é essa? Por que, carambota? Sabe, Toninho, eles cantam uns hinos tão bonitos. Olha. Fala. Eu não tenho nada com isso. Você é maior, vacinada, pode ter religião o que quiser. Mas vamos à praia, ora bolas. O que é que tem que ver a praia com as calças? Uma mulher de maior está nua. Compreende? Nua no meio da rua, tu. Nua no meio dos homens. Eu estou, hein? Alão. Eu estou. É ele mesmo. Qual, Anacleto? O bicheiro? No duro? Opa. Aguenta a mão aí que nós vamos soltar o timbira. Já sei. Pode ficar descansado. Vigia. Põe um paletó, rápido. A pata está salva. Que bucha. Conhece o Anacleto? Bicheiro? O bicheiro. Opa. Tem uma filha única. De 16 anos. Aliás, um griju. Pois bem. A garota saiu do cinema, atravessou a rua e foi espremida entre um bonde e um ônibus. Morreu. Morreu? Está feito papa. Sabe o que é papa? Papinha. Quando? Nesse momento. O Anacleto ainda não sabe. Ah, já vi tudo. Me faz um favor de mãe para filho caçula. Vê se dessa vez não me fracassa. É evidente. Bicheiro é generoso. Gasta. Ah, vou mergulhar de cabeça. Sabe qual golpe? Chegando lá, você segura o Anacleto e diz pra ele: tua filha merece um caixão de 50 contos. É evidente. Aporta os tubos como ele topa. A fantástica. Vá. Um abraço, Timbira. É, o que estraga é essa mania de mulher. Mas isso, pô. Meus irmãos, a vida é miséria, é apenas apetite carnal, é destruição. Tem muitos que têm dinheiro no banco, o futuro está garantido. Mas que futuro é esse? Não existe futuro sem Cristo. É rico, é pobre, tem sempre esse objetivo de possuir, possuir, possuir. Todos apegados às coisas mundanas. Aí esquecem Jesus. Na parte da terra, tem todo o conforto, mas nunca conseguem ter fé. Tudo isso se acabará, e só aqueles que estiverem preparados para receber a vinda do nosso Senhor, esses então não morrerão. Porque aqueles que vivem e creem em mim, mesmo que morrendo, viverá, disse Jesus. Aqueles que não têm, não conseguiram ainda se libertar dessas coisas terríveis, que é a ilusão da face da terra. E agora, vamos cantar o hino da página 132. Mas atenção, esta é a última mensagem. Quem quer aceitar a Cristo?
Timbira! Opa! Como é? Como é? Tiro e queda. O homem topou? Ah, tô convencido que nasci pra esse troço. Quando entro num negócio, levo todo mundo na conversa. Salta um café aí. Mas topou enterro, Granfino? Deixa eu contar, calma. Apanhei um táxi e fui voando pra casa do Anacleto. Ele tinha acabado de receber a notícia e tava fazendo um carnaval tremendo. Filha única, sabe como é que é? Já não chorava, hein? Mugia. Mugido no duro, rapaz. Enterro em grande estilo. Ah, tomei conta do ambiente. Pra início de conversa, mandei buscar água mineral gelada. Apesar do homem estar gripado. Dei ordem. Pintei o caneco, rapaz. E ele naquele choro grosso. Na primeira oportunidade, salivei o cara. Quando eu disse pra ele que podia arranjar pra filha dele caixão assim, assim, com alça de bronze e forro de cetim. Sabe que lá todo mundo ficou com água na boca? E o preço? Dissesse o preço? Aí eu dei um fora horroroso. Pedi 30 contos e ele topou imediatamente. 30 contos? É, se eu pedisse 40, ele também dava, posso? Descobri que bicheira é uma mãe. Tu não tem jeito mesmo, não. Pera lá. Eu falei pra pedir 50. Tem mais. Cortina pra 5 portas. Crucifixo de cristal. O diabo a 4. Tudo por 55. É pouco. Ah. Podia ser mais. E na saída, o Anacleto, que agora é meu mais recente amigo de infância, me enviou isso aqui na mão. Espia. Uma abobrinha? É. Então paga a despesa. Ó, seu Antônio, cobra aí. Pronto. Hoje é meu dia. É só o ovo e o café. 1.200. É. Tá. Hein? Tá com tudo e não tá prosa, hein? Olha o troco aí. Caixinho. Obrigado. A solução do Brasil é o jogo do bicho. Se eu fosse presidente da República, punha o Anacleto como ministro da Fazenda. Caralho. O senhor é que é o seu Timbir? A senhora deseja? Seu Timbir? Perfeitamente. Eu sou a moça que telefonou hoje de manhã. Ah. Sente-se, esteja à vontade. As suas ordens. Bem, é o seguinte. Pois não? Eu estive numa funerária na Tijuca. Uhum. E lá eles me informaram que aqui é a casa mais cara da cidade. Ah, perdão. Mas eu prefiro assim, seu Timbira. Como é? Que a família dessa minha amiga está muito doente. Não faz questão de preço. Quer o melhor enterro possível, nada mais. Posso saber o nome? O nome da sua amiga? Por enquanto é melhor não. O senhor compreende. Como queira. Tá mal? Desenganada. Moça ou velha? Moça. Solteira. Isso influi? Ah, é difícil de explicar. Não sei, mas acho que a virgem, enfim... Enfim, outra coisa. Talvez mais interessante que uma mãe com outro filho, sei lá. Minha amiga é casada. Ah, não seja por isso. De qualquer maneira, dá-se um jeito. Dá-se um jeito. Seu Timbira. Sim? Qual foi o enterro mais bonito que já houve aqui no Brasil? Bem, depende. Como? De homem parece que foi o do Barão do Rio Branco. Mas de mulher vai ser disparado da Nancy. Que Nancy? A filha do Anacleto, o bicheiro, morreu às 2 da tarde
E o enterro já está tratado. Serviço especial aqui da casa. Aliás, eu faço questão de mostrar o nosso álbum. Um momentinho. Aristides, vê aí o álbum. Pois é, um caixão fabulosíssimo, forrado de cetim branco, alça de bronze. E o diabo? Esse é o caixão que eu quero para minha amiga. É. Assim mesmo. Igualzinho. Pronto. Vou lhe mostrar. Com licença. Vamos ver. Aqui, este. Não. Não interessa. Indigente. Aqui. Esse. Madeira trabalhada, alças de bronze. O forro não se vê, mas é de cetim. Garantido. Igual o da Nancy. A mesma coisa. Ótimo. Mas é puxado, né? 50 mil. É mais. O quê? Bem, esse é o preço antigo. Agora é 55 mil cruzeiros. Bom, e tem o coche. Coche de primeira. Aqui, ah, carro de pneu de banda branca. Farol embutido. Cortina, penacho, tudo último tipo, 7 mil cruzeiros. Barato. Armação por conta da casa. Altar e crucifixo, outros 5 mil. Mais outras despesinhas, tal e coisa. Deve andar por aí pelos 80 mil cruzeiros. 85. Acha caro? Nem por isso. Bem. O senhor pode ir tomando todas as providências. Perfeitamente. E se a moça não morrer? Morre, sim. Está nas últimas. Quer um conselho? Pois não. Vamos deixar o barco correr. Quem trabalha nesse ramo, minha senhora, acredita piamente em milagres. Acontecem coisas do arco da velha. Vamos dizer que a sua amiga se salve. E daí? Eis o bode formado. É um espeto. Um espeto. Então eu aviso. Ótimo. O senhor tem orçamento? Esse aqui é o da Nancy. Preços atualizados. Pode levar. Obrigado. Desculpa. Nada. Boa tarde. Eu também vou sair. Entra Quincas e atira. Grande defesa do arqueiro Barulho. Espalmando para a corda. Corner. Contra o Candorreia mole. Quero ver domingo contra o Vasco. É, e domingo eu vou ao jogo, viu? Pode morrer até o raio que o parta, que eu vou ao jogo. Ônibus ou lotação? Bonde. Mas... é... casada? Cadê a aliança? Não uso. Sabe o que não parece? Você tem uma cinturinha... Quanto é aqui? Posso lhe chamar de você? Querendo. Você me telefona? Talvez. Quando? No dia de São Luca. Eu já disse. Aqui é a empresa funerária São Sebastião. Sebastião. É. Aqui não tem nenhum Aderbal. Passar bem, minha filha. Jeitosa. Poxinha. Também tu não respeita nem poste. Não, amor. E depois comigo não tem esse negócio de bucho, não.
sou da seguinte teoria. Mulher, mulher e pronto. É. Casada e me deu uma bola tremenda. Claro que nem água. Aqui nessa vila, só quem tem dessas ideias é a Glorinha. Mais ninguém. Que a graça. É ou não é? E se fosse? E se eu quisesse imitar a Glorinha? Viu? Não dizem que ela é a mulher mais séria do Rio de Janeiro? E se eu quisesse 100% como a Glorinha? Não gosto dela. A justiça seja feita. Tem linha até debaixo d'água. Mas chata. Chata. Você mesmo já me disse, bestificado. Glorinha é séria pra chuchu. Isso pra lá. Foi, sim. Chuquinha. Eu, hein? Pois é. Por essas e outras, que muitos maridos vão buscar na rua o que não tem em casa, viu? Na rua, Toninho? É, na rua. É mesmo. Se eu mandasse você procurar na rua o que te falta aqui em casa, com outra mulher, sabe com quem? Glorinha. Tá em cima dela. Tá em cima. Se eu te mandasse, ela não é fria, não, seu bobo. Já fui em carne com a Glorinha, posso te garantir. Você lembra o nosso tempo de namoro, como ela te olhava? Se você fizer o negócio direitinho, ela cai. Nem que seja uma vez. Quero ver essa mulher no chão. Na lama. Quer dizer que você, minha esposa, está me mandando pra cima de outra mulher? Eu? Vai ter o governo. Se eu, toma nota. Se eu der em cima dessa mulher, se por acaso ela topar, não sei, tudo é possível. A culpada és tu! Quer, minha filha? Onde já se viu negar amor ao marido? Afinal de contas, o marido tem seus direitos. Nenhuma mulher devia pertencer a homem nenhum. Nem ao marido? Nem ao marido. Não topo Glorinha, mas ela que está certa. Nunca quis saber dessas intimidades. Mas Glorinha é diferente. Diferente por quê? Você sabe, ela foi operada. Mas ficou boa. É, ficou. Enfim, nunca se sabe. O que a senhora sabe? Eu vou te contar. Mas é para guardar segredo. Segredo absoluto. Câncer, não sei.
É verdade? Tiraram-se direito. Como é que a senhora nunca me disse nada? Jurei não contar nada a ninguém, você sabe. Essas coisas como são. Diga 33. 33. Outra vez. 33. Respire forte. Tá ouvindo chiado? Quieta. Respire mais um pouco. Pronto. Pode vestir a blusa. Que tal, doutor? No pulmão não vi nada. Não achei nada. Não é possível. Eu tenho passado o diabo. O xarope já não passa mais a minha tosse. Depois eu tenho um gosto de sangue horrível na boca. Vamos ver. Abra a boca. Diga ah. Ah. Outra vez. Ah. A filha está ok. Uma gripezinha de nada. Mas o senhor não vai receitar nada? Lógico. Bem. Faz o seguinte. Esse remédio aqui vai tomar duas colheres de sopa, uma no almoço, outra no jantar. Na hora de dormir, faz o gargarejo e pronto. Compreendeu? Come alguma coisa, Zulmira. Depois reclama que está doente. Eu sou mesmo uma pobre diaba. Enquanto Glorinha vai um médico bacana, que até piano tem no consultório, eu vou de carona, um médico do tempo do Dom João Charuto, completamente gagá. Mania de reclamar. Tô crente que aquela besta vai encontrar coisa do arco da velha no meu pulmão. Claro. Ele me faz um exame matadíssimo. Uma vergonha de exame. E no fim vira-se pra mim e diz que eu não tenho nada. Qual é o drama final? Se não tens nada. Ótimo. Evidente. Por que tu não te mete com a tua vida? Quer parar de dar palpite? Parece até que quer morrer. Quem sabe? Se eu quiser, eu posso morrer agora. Já. Imediatamente. Ou não posso? Para com esse negócio de morte! Eu posso morrer, mas ela não. Glorinha não pode morrer nunca. Minha filha, não diga isso. Não chateia, mamãe. Imagina só. Glorinha morrendo. Acaba de morrer. Está na cama. Morta. Tira uma roupa dela e aí dá-se a melódia. Zulmira. As pessoas que estiveram no quarto vão ver um seiozinho só. Umzinho só. Mas a mim podem me despir já. Agora. Eu posso ficar nua. Nua. Que piada é essa? Sabe aquela doença misteriosa da Glorinha? Era câncer no seio. Mamãe me contou. Essa. Ela sabe. Glorinha sabe que eu vou morrer. Escuta só. Toca o rádio bem alto. Gosta de clássico e liga pra música carnavalesca. Tu não gostava de samba? Quando eu morrer, a Glorinha vai ficar na janela assistindo de camarote ao meu enterro. Ela sabe que a gente está na última lona. Que meu enterro deve ser de quinta classe.
Olha, Toninho. Eu quero sair daqui. Nada de capelinha. No dia do meu enterro, Glorinha vai ficar com uma cara de tacho. Eu tenho um plano. Toninho. Eu tenho um plano. Golpe. Só depende de ti. De mim? De ti. Alô? Seu Timbira? Como vai? Não reconhece a voz? Você. Sabe que eu tenho pensado muito em ti? Hoje. Hoje eu tô impossível. Como vai essa cinturinha? Meio bombardeada. Uma gripe tremenda. Deixa de conversa mole. Espera. Escuta o que eu vou te contar. Está chegando a hora, viu? Seu cabeça de melão. Já se esqueceu da minha amiga? É, ainda não. Mas vai cada vez pior. O médico disse que é questão de 1, 2 dias no máximo. Sabe como é? Desta vez não. Desta vez é batata. Olha as alças de bronze, lembra? Já não. Já eu não posso. Quê? Fala mais alto! Primeiro deixa minha amiga morrer. Depois estarei livre. Serei tua. De meu marido. De todo mundo. Alô? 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 Essas pequenas me põem maluco. Quem foi? A tal que tem uma amiga doente. Ousado que eu nem sei o nome dela. Ah. Abre o olho. Como é que é? Papas ou não papas? Sei lá, eu já não entendo mais nada. Entra de sola, rapaz. Mulher gosta é disso. Vem cá. Quero um palpite, uma opinião. Vocês acham o quê? Que essa conversa de caixão, de enterro da amiga... Isso é golpe ou é batata? Hein? Eu acho que é golpe. Te prepara, hein? Eu acho que vem aí o enterro de 1.500 cruzeiros. Mas então por quê? A troco de que tudo isso? Tu ainda não desconfiaste que as mulheres estão completamente malucas?
Peso tremendo. Imagina tu que a de mim machucou o tornozelo. Que a de mim? Ora, não aborreça você também. Que a de mim? Eu nunca ouvi falar na de mim. Parece que vive no mundo da lua. Contundiu-se no treino, estupidamente. Se ele não jogar, não sei não. Vai ser uma tragédia em 35 atos. De mim sozinho vale meio time. Ah, vale. Sabe quem deu o supercampeonato ao Fluminense? Ademir. Decidiu todas as partidas sozinho. Uma vez no Fla-Flu, comeu 5, entrou com bola e tudo. Às vezes eu tenho inveja de ti. Tu não te interessas por futebol. Não sabes quem é o Ademir. Ficas de cabeça inchada. Quer dizer, não tens esses aborrecimentos.
Tu não ligas para nada. Pensa-se Deus. Meu Deus. Meu Deus. Que é isso? Sangue. De onde? Pulmão. Pode ser da garganta? Pulmão. Eu te disse que aquele médico não entendia tostão de coisa nenhuma. Deixa que eu vou chamar assistência. Quero. Mas o Mira, eu vou morrer. Eu sei que eu vou morrer. Já não sou mais deste mundo. Que sola? Vou sim. Mas antes eu tenho um pedido. Um último pedido. Toninho. Uma morta não se recusa a nada. Meu amor, você vai se tratar, vai ficar boa. Agora não fala que é pior. Mentira. Olha bem pra mim. Passe a mão por aqui. Agora responde. Sabe, não sabe que eu vou morrer. Pelo amor de Deus. Diz que eu vou morrer. Vou morrer. Vai. Graças a Deus. Graças. Agora juro que você vai atender o meu pedido. Jura. Juro. Deus te abençoe. Toninho. Toninho. Quando souberem que eu morri, todo mundo na vila vai pensar que meu enterro vai ser uma bembe. Então essa gata aí do lado já sabe. Por isso eu peço. Não quero mais nada. Só isso. Quero enterro como nunca houve aqui. Florinha vai ficar com uma cara deste tamanho. Vocês. É uma pirraça minha, eu sei. Vai, Toninho. Apanhando no guarda vestido, minha bolsa azul. Apanha. Essa? É. Tá tudo tratado. Numa casa da rua Freicaneca, casa funerária São Sebastião. Dentro tem um papelzinho com tudo tomado nota.
Ao todo, o enterro custa 85 mil cruzeiros. Quanto? 85 mil cruzeiros. Mas, meu amor, eu sei que tu mereces muito mais. Mas, você sabe da nossa situação. Da indenização que eu recebi. Só tenho 2 mil cruzeiros, no máximo. Se ao menos eu tivesse empregado. Ai. Onde é que eu vou arranjar tanto dinheiro? Há uma pessoa que te dará tudo isso. E até mais. Quem? Que pessoa? Eu vou te dizer o nome. O endereço. Tudo. Tá bem. Fala. Essa pessoa se chama João. João Guimarães Pimentel. João Guimarães Pimentel? Mas esse não é um cara que um dia publicou um retrato descascando a lenha, chamando de gatuno para baixo? Esse? E aí na bolsa? Dentro de um papel com o endereço dele. Ah, assim que eu morrer, toma um táxi. Vai lá. E diz que eu morri. E antes de morrer, eu pedi que ele me pagasse um enterro de 85. Não diz que é meu marido. Diz que é primo. Zumbi? Por que esse cara? Falta uma coisa. Falta os sinos. Vai, meu amor. Vai na rua Teodoro da Silva. Numa igreja. E diz que eu morri teofilista. Que eu quero os sinos. Antes, você vai jurar. Você prometeu que eu teria um enterro lindo, bonito, de pena. Jura, jura. Eu sou a morta que pode ser despida.
Escuta aqui, ô chofé. Você por acaso conhece o João Guimarães Pimentel? Guimarães o quê? Pimentel. De lotações? É. Conhece? Quem é que não conhece Pimentel? Que tal? Depende. Tem dinheiro? Podre de rico. Milionário. Erva ali é mato. Sabe quantas lotações ele tem na praça? Rodando dia e noite. Dá um palpite. 300 lotações. Fora os táxis e outros bichos. Casado? Casado e tem uma mulher que é uma fera. Dessas que precisam 10 para segurar. Mas o Pimentel... Ah, o Pimentel. Boa praça. Um cavalo. Ah, essa é a rua. Qual é o número? Enquanto não falar com ele! É tu que me mamou! É, que negócio é esse? Tá pensando que isso aqui é a casa da sogra? Estava escondido. Entrou correndo depois do carro. Vim da parte de Zumira. Sou o primo dela. Zumira? Que Zumira? Uma morena. Uma morena de olhos grandes. Uma que morava no subúrbio. Em Sampaio. Me lembro. Claro que conheço. Zumira. Você é primo dela? Sou, sim. Ela me falava muito do senhor. Vamos entrar. O que houve com ela? Faleceu. Como? Morreu há coisa de meia hora. 40 minutos. Mas não pode ser. Não é possível. Senta. Toma isso? Não, obrigado. Escocês. Não, obrigado. Não bebo. Senta. E que foi que ela morreu, hein? Pulmão. Que troço chato. É.
Pois é. Ela bem... Eu vim aqui porque... Ela, antes de morrer, me chamou e me pediu que eu viesse aqui falar com o senhor, para o senhor pagar o enterro dela. Eu? O enterro? Pagar o enterro? E o marido? Está desempregado. Ah. Ela falava em mim. Ela gostava muito do senhor. É. Você sabe, né? Sabe, sim. Ou não sabe? Já vi que sabe. Sulmira. Ah, eu me lembro como se fosse hoje. Sulmira. Grande e pequena. Foi mais ou menos há um ano. Estava lá, 5 metros, numa mesa, tomando sorvete. Tudo durou uns 5 minutos, no máximo. Mesmo assim, houve o diabo entre nós. Quando eu saí, sem me despedir nem nada, ela não sabia o meu nome, nem eu o dela. Não é fantástico? Corpo que eu gosto. Nem gorda, nem magra, na medida. Os olhos pareciam de comer a gente. No começo, coitada, não sabia nem beijar. Fui eu que ensinei. Ficava triste porque não podíamos passar a noite juntos. Não usava perfume. Tinha um cheirinho que era só dela. Tinha uma boca molhada. Aprendeu tudo comigo. Eu gostava de cantar. Eu cantava samba, bolero. Às vezes ficava um tempão quieta, sem falar nada. Um dia eu quis que ela escolhesse uma joia. Ela preferiu uma camisola. Ficou logo diplomada. Queria a força ter um filho meu. 2 semanas depois da sorveteria, eu estou no meu escritório. E ela me aparece. Tinha visto minha fotografia na primeira página do dia. Imagine. Já naquele tempo eu tinha um cartaz.
Zulmira. Casada? E teu marido? Que tal? O que ele me fez, eu não perdoo nunca. Alguma maldade? Pior que maldade. Diz. Começou na primeira noite. Ele se levantou. Saiu do quarto. Pra fazer sabe o quê? Lavar as mãos. Mas isso... Você acha pouco? Lavava as mãos como se tivesse nojo de mim. Durante toda a lua de mel foi a mesma coisa. Virava-se pra mim e me chamava de fria. Fria. Coitado. Sou fria. Sou. Você é um espetáculo. Você foi o primeiro. Durante 8 anos fui fiel a meu marido. Xinga teu marido. Xinga teu marido. Estou traindo meu marido. O negócio ia indo muito bem. Quando de repente... Estou traindo meu marido. Entrou areia. Sim, porque... Há sempre um espírito de porco. Sempre. Vê só que azar. Que peso. Uma tarde, eu ia saindo com Zulmira de braço. Eu não sei por que naquela tarde, cismei estupidamente de dar o braço. E foi batata. Zulmira ainda avisou. Olha esse braço. Glorinha. Desde aquele dia, ela não fala mais comigo. Nem me cumprimenta. Vira o rosto. Meu Deus. E você liga? Ligo, sim. Deixa de bobagem. Vem cá. Não adianta. Não acho mais graça em nada disso. É como se ela estivesse sempre aqui, perto de mim. Um cabaz apareceu. Nem telefonou. Sumiço integral. Bem, eu tenho que ir. Aliás, estou atrasadíssimo. Ainda não tratei do atestado de óbito. Vá. Vá, sim. Ah. Não dê o seu dinheiro. Tive uma ideia. Que tal se eu fosse até lá? Para vê-la pela última vez? Não convém. Por quê? Ela tinha me pedido que o senhor não fosse vê-la. Ela está muito magra. Coitada. Bem, quanto é? R$ 85.000. Tá de porra. É o preço.
piada é essa? Sim, senhor. Perfeitamente. Eu enterrei minha mãe, que é minha mãe, por 25 mil cruzeiros. E foi o bico do enterro, rapaz. Mas esse é 85. Olha, na camaradagem. Vou te dar esses 5 mil cruzeiros e lambas unhas e faço isso mais por Zumira. Senão tu botava daqui pra fora bofetadas. Você vai dar os 85 mil cruzeiros. Até o último centavo. Essa é uma. Agora é outra. Eu não sou primo de Zumira, coisa nenhuma. Eu sou o tal que estava na sorveteria enquanto você trocava as portas. Dá os 85, anda. E se eu não quiser dar? Sal teu. Sabe por quê? Sai daqui, vou direto, sabe pra onde? Pro dia. Sei que tá de pinimba contigo. Chego lá, dou o serviço completo. Conto tudinho. Vai ser a maior escrachação de todos os tempos. Dá os 85, anda. Tem mais uma, hein? Sei que não andas bem com tua mulher. Aliás, ela está aí? Está em Petrópolis. Ah. Vai buscar o dinheiro. Dou 60. 85 e já. Vou buscar no cofre. Olha. Tem dinheiro. Te bolando uma ideia. Uma ideia genial. Que tal se a gente fizesse uma missa de sétimo dia? Uma missa bacana. Interromper o trânsito. Com três espadas. 10 coroinhas. Uma missa abafante. O resto vai na confiança. Que tal a minha ideia? Cai fora. Segunda-feira? Eu volto para buscar o dinheiro da missa. Deseja alguma coisa? Queria uma informação. Pois não? Desejava saber o preço do caixão mais barato. O senhor quer falar com ele, por favor? Preço do caixão mais barato. Para homem ou para mulher? Mulher. Só o caixão? Só o caixão. 800 cruzeiros. Carro incluído. Não tem mais barato? Tá achando caro? Vai se mesmo. Pra onde é? Sampaio.
Boa tarde. O senhor é da funerária? Sou, sim. Faça favor de entrar. Licença. O senhor aceita um cafezinho? Aceito. Dona Nair, um cafezinho. O senhor não podia esperar um pouquinho? Aí o senhor compreende, né? O senhor sabe. O marido ainda não chegou. Aceita um café? Obrigado. O problema é que eu tenho um compromisso. Dona Cici? Sim. Temos mais um trabalho para fazer. Um momentinho. Pois é, já avisei a ele que o marido ainda não chegou. Se podia esperar um pouquinho. Toninho não veio até agora, não vem mesmo. Estão esperando o Toninho para fechar o caixão. Mas ele disse que não pode, que tem um enterro importante ainda hoje. Dona Cici, como foi isso tão de repente? Galopante. Eu tive um sobrinho que morreu de catarro sufocante. Nesta avenida nunca houve um enterro tão não sei como. Fazem subscrição até para a batalha de confete. A gente devia ter se cotizado. Ah, eu também acho. A obrigação é do marido. Ainda bem que não deixou crianças. É, já imaginou? Crianças numa hora dessas? Deus sabe o que faz. Onde é que se meteu esse cara? Ali no enterro da mulher, pô. Deve estar atrasado. É. Deve estar enchendo a cara por aí. Tem uma pena danada do Toninho. Perder a mulher ainda por cima na véspera do jogo Vasco. Não é mole, não. Perder um jogo desse na decisão do campeonato. É mole, não. Pô, puxa. Se mandar, pô. Preliminar é legal, tá? Já deve ter gente às pampas. Mas respeito. Nunca vi enterro mais fuleiro. Vê só que carro mesmo. Ó, rapaz, vambora. Vambora. Sabe você quem é a defunta? Aquela que encomendou caixão de luxo. Igual o da filha do bicheiro. No duro. Quê?
Vamos ver se a gente pega o Vasco e o Fluminense. Que vigarista, hein? Thank you.